Partida encontrada. Eu sempre faço das tripas coração. Jogou basquete. Ah, não vou pegar smoke nesse mapa nem fodendo o jogo de Killjoy. Bora, bora. Tô aquecido, pô. Aquecidíssimo. A gente ganha esse aqui rapidão e já era. Não, mas eu ter dado esse tapinha no homem no último round foi o destino, pô, pra ganhar. Que tamo. Nossa, velho. O cara apareceu lá. Então toma, fela da puta. Partida encontrada. Oxi. Eita, deram um dó de insta. Que tamo, velho. Quero ver minha. Mano, se minha loja tiver boa, hoje eu compro alguma coisa, na moral. Uma vandalzinha, uma xerifezinha. É rico, Partida encontrada. Ah, mas pô, não aguento mais essa vanda, velho. Fracture. jogou com a tosse. Chamber é bom aqui? Aqui eu É. queria ir de reina. Jett eu não vou. É reina aí. Eu sempre faço das tripas coração. Aí é um destino pra reina, pô. Eu acho que eu pego que o Opa, no Fade, eu pego Fade. Ou Sky. Ou Sage. Ah, eu vou sair primeiro, foda-se. É a regra. Isso pega seis. Eu vou jogar sem smoke, tá? Nesse mapa é foda, viu? O Brin seria da hora. Grey Terminal を探すのけど、あの息の詰まりそうな高松で、何十年先まで決められた人生を送るよりいい。Leon é bom nesse mapa também. Então, mano, se jogar. A Sage podia dar dodge na real, né? Porque a gente tem que jogar esse mapa. Não, jogar sem smoke contra smoke em mapa pra smoke é frustrante, velho. Minhas comp dos caras tá melhor. A gente só tem a tua bang aqui. Ué, e que bang, hein? Roubado também. それだけが俺の生きた証になる世界中の奴らが俺の存在を認めなくてもどれほど嫌われても大海賊になって見返してやんのさ俺は誰からも逃げねえ誰にも負けねえ恐怖でも何でもいい sem improvisar, tá? Tô falando com você, Raze. Vambora. Eu acho que Fade é melhor na B, se pá. É mais aberto, né? Não tem mais. É mais fácil eu jogar o spot, na real. Aí você joga o spot na garagem, os caras ficam num cantinho, numas caixas. Ou quebra. Aí já era. É. No E eu tenho que satélite mesmo. spawn muito pra jogar lá também. Oh, o cara me deu HS varado, mano. Spike no chão, A. Tá, trolei aqui, trolei. Isso vai bastar. Tem cura?
te curando. Valeu. Vou marcar B. Cadê os caras? Eu tô rotando. Será que tá B? Tem um esgoto. Cadê vocês? Entrando. Resta um inimigo. Boa. Boa. Você chegou tão perto. Nossa, peguei pra caralho, filho. Mas eu matei o meu. Derruba esse brimstone. Tem que acabar com o chefão. Bom, é aquilo, né? Eu vou ter Vandal todo round. Ah, não, começou. Não, acho que agora ainda não, mas acho que mais pra. Eu não sei como funciona. Na real, aquela icebox lá que a gente perdeu foi triste, tá? Foi pra caralho, mano. Ai, mano. Isso aqui não pariu, velho. Pelo amor de Jesus, velho. Pega aí, Renan. Cortando a visão. Não se mata, não. Volta, volta, volta. Eu tenho alarma boa, Renan. Amor, foi bom. Granada! Xerife, mano. Trolei, trolei. Armadilha destruída. A Raze me deu HS de novo, mano. Vai se fuder, velho. Recarregando. Tô todo pelo satélite, se for. Recarregando. Parede erguida. Inimigo no ar. Calma, tô chegando. Resta um inimigo. Vou te encontrar. Acaba com eles. Boa, rapaz. Quer me dar essa xerife, não? Eu dou, dedo. Muito obrigado, viu? Estamos aqui porque somos os melhores. Não te esqueça disso. Aí eu já ia falar, caralho, a Reina roubou, mas a Reina é você. Eu achei que você ia puxar. Tá suave, então. Bom, o que importa é ganhar, né? Melhor ganhar 15 do que perder 15. Oh, verdade, eu ia te perguntar ontem, mas não quis perguntar pra todos os reais que tava na cal. Mano, como que vocês foram parar no net depois? Eu nem sabia, tô bem. Depois do Oxal, os caras falaram, ah, vamos pro Noré. Aí a gente ia pro Arena, mas não tinha lugar, nós fomos pro Nash. E aí alguém foi pro Abaro, o Henrique, o Eric. Tem um ult, se quiser jogar no pós-plant. Viraram? Plantando. Ó, voltar a gente come. 3, 2, 1. Spike plantada. Tomando a visão. Marquei um. Recarregando. Lá último jogador. Ah, fliperama. Ai, valeu. O cara me pegou subindo a cordinha, mano. Haja o que houver, de costas. As coisas ganhou. É que eu tô jogando de qualquer jeito, só quero matar. Tô trolando. Respira, respira. Vou respirar. Mas vocês ficaram até que horas lá? Umas três. Nossa, não tá tão cedo, pô. Mas é isso, pô. Ai, eu não consegui usar o E a 6 de mato. Oh, os caras têm dinheiro, hein, mano. Ah, é do outro round, né? Eu matei dois, foda-se. Nossa, tô 3/4. Que coisa feia, mano. Ai, eu já morri 4 vezes, velho. Ah, que isso, tá me esperando até agora, essa vadia. Vou virar lá pra ver. Menos um. Tem mais um garagem. Resta um inimigo. Não tem foder. Tá pra que tu mexe. Cara, eu esqueci que tá fazendo live, mano. Ah, tá, tá jogando com o famoso, hein, Guto. Arrascaeta com você. É, enfim. Arrascaeta e Rony aqui, enfim. Tá aqui pegando fogo. Tá garante. Runny Rust Kiss. Deu TP. Putou. Bom, a gente não falou nada hoje até agora, né? Não tem mix, pá.
Foi bom? Vamos pra outra rodada? Mano, consegui dropar, por favor? Dinheiro, véi. Quando que você sempre. Quando que você sempre tem 2.900 no próximo round? Porque agora eu vou ter 1.900 só. É quando você perde? Não. É quando você perdeu o último? Você perde 12 em seguida e você estaca, tá ligado? Aí você ganha mais. Você mata, você ganha mais. Tem várias ocasiões. Pô, que isso, cara? Me deu HS correndo de novo. Viu? Essa raise da... me deu 2 HS já. No pisto e o pós-pisto. O cara tá sabendo demais onde eu tô, mano. Então, eu também tô achando cara, isso. Cara, tá muito forte agora. Spike plantado. Nossa. Quebra essa porra, time. Vem pro céu agora. Esse cara. Tá cantando? Inimigo B. Resta um inimigo. Pra clicar. Vai, difuso. Tá. É. Câmara. Tá onde? De fogo! Sem fogos de artifício. Tá que. Ali. O cara falou isso aí. Se você tá. Nunca viu um massacre antes, tem um bem aqui. Tem que achar de olhar. Nossa, tô mal essa. Os caras tá muito forte, Gutinho. Tá louco. Tá muito forte. Tem primeiro na outra. Os caras tem drop aqui, mano. Alguém dropa pra frente. Valeu. Valeu. Se eu tomar da raise aqui, eu vou ficar puto. Tomando a visão. Querem brincar? Vamos brincar. É aí mesmo, mano. Será? Eu vou somar lá na. Ih, não, não. Peraí. Inimigo no B. Esse pato tá entrando atrasado aqui, ó. Ah, velho. Ai, tô. Ó, oh, parar de puxar, velho. Vocês. O cara mentiu pra mim, mano. Perfeito. Foi mal, mano. Tô rotando. Spike plantada. Tem cura, Sage. Sage. Matei em cima. Ah, falou, cara. Tem aqui sim. Cadê vocês? Ah, BAB. Acaba com eles. Quebra a garagem de alto. Resta um inimigo. Boa, tá. Areia, areia. Boa. Boa, uma só. Aperta o botão, salva o dia. Facinho. Oxi. Entre na cabeça deles. Encontre a fraqueza. Aqui. Opa, obrigado. Que é short ele é. Pega comida aqui, apelão. Ai, caralho. Alguém tropa aí, tropa aí, tropa aí, tropa aí. Me... Aqui é bem atrasado, velho. Ele falou inimigo A? Não, mas é porque ninguém veio pra cá, né? Ninguém apareceu no mapa, né? Passou sal já, pô. Entrou, velho. Inimigo B. Tchau. Resta um inimigo. Lá vai carga. Talvez esgoto. Acho que já foi.
fácil, velho. Não tô fazendo nada. Que isso, pô. Vamos perder agora. Que nem você falou, 13-0, esse cara ganhou um round. É, pô. Você já se prepara aí, já. Aê, pedera. Vamos mais um, Ricardo. Vamos mais um. Mais um eu tô prata, hein. Não, prata 3 mesmo. Vai, que basquete. Mano, foi 13-1, velho. Foi basquete. Demorou. Eu vou subir, eu vou tá ouro quando você voltar. Vou tá prata 3, aí, quando você voltar. Quanto eu ganhei aqui? Ganhei 18. Mano, tô com 90, velho. Eu ganhei 21. Tá, porra. É que você jogou bem, eu joguei. Falou, depois eu volto, hein. Falou. Bora, time. Eu tenho até meia-noite pra subir pro ouro, velho. Tô, infelizmente, caí pro prata 2 jogando com uns merda. Agora eu vou ter que subir pro prata 3 nessa. Tá me chamando. Quem é HS, velho? E lá quem é o HS? Quem é você? É o Pedro. O cara que tem 30 contas. E vai me carregar. Quem é HS? Vou esperar, né? Sei lá quem é. Cadê o quê, pô? Caralho, tu ele tava no chat errado, mano. Valeu, Tony, valeu.
Ah, agora eu sei quem é, caralho. O Léo tá quase de ouro. Duas partidinhas. Falta um aqui, pô. Quem que é os melhores do Brasil aí? Não consigo entrar, mano. Alô? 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 Oba! Olá. Opa! Mano, ah, Dragon Park. Ah, não, é você, né? Porra. Mano, quinto integrante, calma. Pensando Integrante. aqui. Deixa eu ver se meu amigo joga, mas ele é meio ruinzinho. Vê aí na live, mano. Anunciar na live, vagas abertas. Vagas abertas, pessoal. Quem quiser jogar com streamer aí, pode colar. Babar com os fãs. Ô, entra aí, Tony. Entra aí. Entra aí, Tony. O ruinzinho não era você, não. Eu tô falando do Flávio, pô.
E aí, cuzão? Tu vai ser uma máquina. Vavá com os trolls, tá ligado? Ah, entra aí, entra aí, completa aqui. Eu tô cagando pra. Ah, mano, limpa a bunda e vem aí, ó. Nem limpa, pô, só vem. Mano, é o Tony. Tony 099? Não, é o Tony. O 01. Quê? 01? 01? Vamos, Não é mesmo? Tony, vamos embora pra barbeira. Vai, mano. Eu tenho que puxar o olho aqui, velho. Vou falar que eu sou o melhor, mano. Ele é o melhor. É o pior, pior. Sumiu. É o Mas você vai melhor. entrar, Tony. Aí nós espera tu limpar a bunda, pô. Entrando, tá entrando, arranjei aqui, pô. Arranjei, é É só divulgando isso a aí. live, pô. Vavá com uns viewers aqui. Os Be fãs. be bela ideia, essa foi boa, viu, Nicolas? Aí, ó, viu? Pelo amor de Deus. Opa, é bom demais na visão. Eu nunca pensei nisso, né? Entra na live aí, Nicolas. Entra na live aí. Tô aqui, ó. Deixa eu mandar dedada. Ô! Como é que dá dedada? Não, não tenho dedada aqui, Não velho. era Windows alguma coisa? Windows. Ah, Windows ponto. É Windows Aqui, ó. ponto? Não sei. Então toma. Obrigado pela dedada, Chuculeta 80 km. Olha lá. Muito obrigado pela dedada, viu? Caralho, 5 viewers, velho. Dos 5 tem 4 jogando, hein? Achei worth. Cusão, hein, cusão. Como assim, mano? Nada a ver, velho. Ah, por que que eu tenho o Shang Bang adicionado? Em Shang Bang, família. Entre, Shang Bang, entre. Pensando se eu compro a skin. Restart essa porra. Bota a comp aí e já era. Guto, você compra a skin no Vavá? Mano, então, não sabia como funcionava, tá ligado? Eu botei 70 conto pra ver 2.200. Aí, mano, não sabia que a loja era. Mudava todo dia, pá, né? Aí eu falei, puta, mano, quero uma Wanda, mas nunca vem. Aí a primeira que apareceu eu comprei, mano. Comprei aquela feia lá de inverno. Quanto que E custa aí, ela? 1.200. Aí o resto, né, os outros 1.000, eu não sabia como funcionava o passe. Também eu falei, comprei esse passe de índio, merda. E aí foi todo o meu dinheiro, pô. Eu pensei em comprar uma Wanda, só tenho um. Tá goi, Mozarão. Sou Então, eu? é. Bota a comp aí. Aí se aparecer uma da hora, eu vou. Ah, os Que daí, caras cara? ganhando menos PDL, pô. Por que, mano? Ó, E manda um time invite for. aí, porra. Oh, chama no Discord o. Só a gente vencer duas, tá safe. Manda o Discord pro cara, porra. Oh, caralho. Eu mandei pra você, Nico. Ah, é verdade. Eu não tenho tutorial, mas vou mandar pro. Ah, vou mandar pro Guto. O Guto manda. Oh. Não. Você tem Oh, bom que isso? gosto, colega. Ah, Não, olha que mas. smoke, hein? Ô, Nicolas, eu não uso mais aquela conta que é do celular. Eu tô usando no do Note agora. Eu não sei criar conta no Discord, né? Você Não. vai ter que Guto. desmoke Mandei do aqui choque, do hein? Guto. Que Não, smoke, smoke. mano. Eu vou de. Você vai de smoke ou você vai de sova? Ou sage? Smoke. Que smoke, velho? A Eu gente vou de não precisa smoke de smoke. e não consigo outro tirar Se você não logo. for, eu vou, porra.
Vai de smoke alguém aí, mano. Nossa, o cara é muito chato, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus. Enche o saco, velho. Enche o saco, família. Ganha meus PDL aí, porra. Quem é Best Hulk? É Best Hulkley. Manda esse cara se fuder, velho. Que isso. Pô, você tá dele aqui, puto. Ué, porque você tem que sair do voice, mano. Eu não vou sair, não, velho. Foi mal. Acho que eu também. Mohan Sarang, manda o link do Discord. PF. Mandei, pô. Pera aí, deixa eu esperar a partida começar aí. Eu te muto aqui. Me muta também, Tony, na partida, só pra não mudar as config. Tá alinhado, bebê. E rapaziadinha, quem tá aí na live, manda um dedado aí. Manda uma dedadinha. Ele se esconde. Eu vou achar o som melhor. Eu sempre acho. Nós estamos tontos. Alô? Recarregando. Diga. Não ficou quieto do nada. Tira. Muito obrigado. Eita, essa dedada fodida aí, ô Shang Bang. Ô, oh, valeu, valeu. De nada, de nada. Vai, se deu para. Ô, oh, tá travando. Acabou. Parei. Vou te encontrar. Aí. Oh, dropa Spike aí, Dragon Park. Não vou vazar o nome. Cura. Tomura, velho. Caralho, minha parede não subiu. Ah, mano, que isso, velho? Essa parede falsa. Ah, mano. Mano, o cara tava em cima da escada, velho. Vocês não verificam, velho. Pelo amor de Deus. Pois é, mano. Ah, mano, vou perder PDL. Obrigado, seus merda. Eu vou jogar solo, velho. Ah, mano, marolou, velho. Marola demais. Não, me dá aí, eu tenho picha. Quanta marola, mano. Quanta marola. Relaxa, pai. Entra na porra da live, irmão. Só pra dar espectador aí. Não, mas não muta não, velho. Que ele tira o espectador, pô. Nossa, velho. Salve, Henrique. Opa. Vai a flecha. Abre o bombeio, Tony. E o Mohan Sarang. Vamos aí, tô vindo por trás aí. O cara comeu metal e se fudeu, mano. Menos 44. Você tinha uma ghostzinha, pelo menos? Não, só uma arminha. O cara ele tava pra onde? Tava aí, onde você tá olhando. Tá porra. Oi, pingando, tem um cara aqui. No meio. What the fuck, velho? Maluco no ar! Tem um cara aqui, na escada, salva aqui, no. Tem escada. Pode. Último jogador. Ai, filha da puta, cara! Ai, acabou a bola. Relaxa, aqui tem um Sherekart. Cuidado. Oh. Meu, velho, dois um Sherekart. Ah, mano, eu dei 110 na Astra, velho. Ah, toma no cu, mano, era minha kill, cara. Ah, que time de porra, mano. Vou jogar solo, velho. Salve, Henrique. Nossa, mais um time porco pra você, Henrique. Que isso, mano. Cala a boca, mano. Ih, olha lá. Tô brincando. Ô, menos você. Tem que me carregar, porra. Tô numa noob aqui, fi. É, dá pra ver. Tô zoando, carrega tô aí, zoando. Porra. Vamos sair dessa aí, mano. Não, não, deixa... Filha da puta. Deixa eu pegar a orb. Cala a boca aí, mano. Meu Deus, velho. Isso vai bastar. Mandou tu calar a boca. Aqui. Esse cara sabe muito, pô. Mano, por que tem uns dois caras ali, velho? Tava pegando a orb, mano. Foi mal. Eu tava dando cover. Ah, o cara me bangando. Jogando na calma.
Teleporte pronto. Entre 4 e 7, 6. Olha esse chamber, mano. Cara. Nossa, velho. O Nicolas é o pior, ó. Teu pai. Ah, mano. Os cara não virou ainda, velho. Os caras ainda tá aqui, velho. Mano, o chamber dos caras é bom, velho. Fazer o quê? Ai. Morri. Vai, ai! Restam 30 segundos. Mano, vou voltar a cagar, pô. Mano, tem. Ai. Inimigo. Vai tomar, vai ter que entrar, vai ter que entrar. Último jogador vivo. Caralho, mas tá indo pelo outro lado, cara, velho. Restam 10 segundos. Já era. Meu Deus, Soli. O cara não quer plantar, o cara só quer kill, pô. Ô, Viper, teu gás não é inflamável, não. Bora, porra. Vambora. Vai funcionar. Vambora. Ô, velho. Cadê a comunicação, família? O maluco me puxou uma Alp, velho. Vou esperar ele morrer e pegar pra mim. Você acha que eu vou morrer? Caralho, tomei uma pica. Meu. Mano, o cara terminou a frase ali. Vocês ouviram? Caralho, Guto, que nojeira. O que que é nojento? O que que eu falei? Ah, o time é uma nojeira. Eu concordo. Ah, não, velho. Negativo. FPS tá caindo um pouco, velho. Será que é. Pera aí. Fechou essa. Avistado? Achei. Tinha alguém ali, ó. Eu não sei o que ali. Bom, tá de alpa ali também, família. Nossa, tá travando um pouco. Porra, velho, cadê o time? Você tava de arma aí pra eu roubar essa brincadeira? Tem sim, eu tenho uma arma aqui. Ai! Pô, levantou a parede, só entra no bombe. Me protege, família. Deixa eu sair. Perfeito. Confia, mano, eu sou melhor. Ah, mas pô, tô mal, velho, tô mal. Inimigo no ar. Alugou. Último jogador. Oh, boa. Ó o Pixel. Será que eu lembro? Não lembro. Não brinca comigo. Boa, não, lembrou. Pega o Pixel. Oh, velho, vocês falam demais, velho. Não deu pra ouvir, velho. É, não deu pra ouvir seu veneno caindo, né? Que deve ter isolado. Nossa, essa porra, cara, aí. Velho. Esse cara fala muito alto, velho. Tá louco, velho. Tem que mutar, velho. Ó o migué do cara, vai se foder. Cara, mano, a voz dele é mais alta e o cara tá falando isso, velho. Cala a boca, não, calma, velho. Mano, aqui eu só escuto você, velho, na moral. Não, deixa eu abrir essa porra. É, o vizinho nem tá falando, pô. Tem metal, às vezes, aí? Como óbvio, é que é? Véio, o cara joga mal, velho. Tudo preparado. Ah, vou pegar a arma dele, né? Nossa, que pão, velho. Leva a parede, joga a parede. Calma, tô no alt tab, família. Levantei, mas tem que entrar, velho. Ô, tomei, velho. Tomei ali de hack. Ô, vai abaixar, velho. Tá acabando. Vai abaixar, abaixei. Tá. Escada. Tanto essa porra aí. Nossa, menos 24. Não, abaixa essa porra aí, velho. Ai, marolou, velho. Relaxou, família, relaxou. Abaixa essa porra aí, caralho. Teleporte pronto. Tem dois aqui, ó. Tinha um CT. Dois CT. Ó, o cara virando, velho. Olha o cara virando. Isso vai bastar. Nice. Não, eu quero arma! Eu sei demais, velho. Fala de mim, família. Fala de mim. Carreguei. Bora, time. Bora. Caralho! Oh, de quem era aquela cortina merda? Com certeza era do Bash Hulk, que eu acho que é o Nicolas.
Sem carga. Não sou eu quem está dizendo isso, cara. Eu tô sem dinheiro, foi mal, senão eu comprava. É um bom lugar. Compra aí, bicho, aqui pra mim. Foi mal, vou comprar pro primeiro lugar, mano. É o que vai ajudar, tá ligado? Com todo respeito, sem os outros. Ô, Rock Lee, caralho. Tá sem shield. Ah, é Rock Lee, não é Rockley. Agora eu entendi o seu nome. Família, calma, família. Vira. Nossa, tá em cima do metal. Ah, mano, que bom que eu não comprei, velho. Gastamos meu dinheiro com essa porcaria aí, velho. Puta merda. Nossa, pô, mas, mano. Bora lá, time! Perfeito. Ai. Caralho, Xing Bang. Cuidado com os olhos. Agora come o metal, família. Morreu. Oh, shit. Tô comendo. Tem costa, tem costa. Vocês podem rotar pra B. Pode pá, pode. Nossa, aí, mano, não, cala aí. A boca, velho. Tem meio aí. Estou pirando, velho. 74 nele. Boa, mano. Inútil. Cala a boca. Mano, correr pra B? Pra B é o meta, velho. Vai abrindo que essa resposta aí. Restam 30 segundos. Eu acho que o pai sabe esse pizza. Você não matará meus aliados. Ah, metal, 2 metal. Vai vir do CT e meio, hein? Cuidado aí, mano. Quero ver esse pizza. Esse pizza é o pai sabe. Você não vai ultar não, teu inútil? Não precisa, não. Mas se nós perder esse round, eu vou enfiar essa ult no teu. Relaxou, relaxou. Onde esse cara tá olhando, velho? Vendo costa, velho, pra não tomar, velho. Não vai tomar, não. Vai tomar nas suas costas agora, ó. Na bundinha aí. Entrando pelo meio. Ó, sobe. Ó, fica aqui, ó. Mira. Ah, nesse carrinho de rolimão aí. Não tá defusando, não tá defusando. Sabe muito, Tony, sabe muito. Sabe muito, Tony! Tony carregou, velho. Porra. Não, filha da puta. Joga muito, velho. Belo pixel. Ai, de Deus. Merda. Alguém tem dinheiro? Impossível, velho. Não dá. Compra aí, o. Compra aí o Rock Lee, por favor. Você jogou muito não, também. Não, não. Não, mas você jogou muito. Ah, valeu, valeu, mano. E aí, Flavito? Oh, o cara tem. O cara tem 4. Mas cara... é pela economia do time, você tem mais, é parte de ser egoísta, cara. Depois eu vou. Ah, mano. Aí, pegou. Sabe muito, Nico. Sabe muito. Nossa, e aí, Flavito? Cara, ah, mas você ainda tem pra próxima, mano. Não vou precisar dropar. Tá usando meio, tá usando meio. Tem não. Pegar esse safado. Puta que pariu. Me avisa história aqui. Caralho. Vou te encontrar. Tinha aqui, ó. Boa. Tem ninguém. Tudo preparado. Eu preciso testar, velho. Deixa eu testar isso aqui, velho. Essa brincadeira aqui. Pega a arma, porra. Eu me posicionei. Ai, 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 ai. Que lixo. Ó, oh, cai ali. Aí, ó. Você tem dinheiro, Nicolas. Para de choro, velho. Um presente. Aí, se eu ganhar, entendi, essa é pra top 3, né? Entendi o pizza. Bora. Mano. Cara, tá numa crescente, velho. O cara abriu o YouTube no meio do jogo, velho. Quem que abriu o YouTube, velho? Pra pegar o pixel aí. Nossa, velho, esse cara sabe pouco, hein? Ou abriu minha live, pô. Não é possível. Que o pai manja. Eu pego, hein? Ah, aqui o pai manja, velho. Sabe... abri aqui. Subi parede. Botei o bagulho aqui. Botei o bagulho aqui. Botei a coisa ali. Vazei, mano.
Vamos tem em cima. Acaba com eles. Nossa, mano, como, velho? Ah, mano, abrir live tá travando um pouco agora. 45. Olha o pixel do cara, olha o pixel. É a grama certa essa aí, ô Nicolas? É, relaxa. Ai, caralho, cadê o... É, nós perde porque tem um cara brincando aí, velho. Mano, cadê o que mijas, mano? Sabe muito, sabe muito. Eita, ah! Sabe porra nenhuma. Sabe muito, sabe boa, muito. Boa, boa. Ah, cala a boca aí, família, pelo amor de Deus. Ninguém falou nada, velho, fica de boa aí, mano. Mas sabe muito, velho. Ninguém falou véio, com você, quero... relaxa, mano. Nossa, velho, alguém... quem tava reclamando aí do Pixel, velho? Tá louco, aí, tá mano. Louco. Compra mim, ô Nicolas. Um eu te compro na próxima. Não. Ingrato, ingrato. Me faz aí, grato. Ai, mano, eu te compro na próxima. O cara tem 7k, velho. Ih, alguém fez pra mim. Valeu, Sully. Mas aí pra mim, mano, tá com 7k, velho. Não, não vai dar, não vai dar. Puta merda aí, porra. Olha os caras. Pegar, deixa eu pegar. Ó, pega aí, pô. Fica à vontade. Pega essa porra e entra, velho. Ah, você não tem, você não tem, você não tem. Ah, velho, o cara me enganou. Mata um, relaxa. Ah, o cara me enganou demais, velho. Tony me enganou certinho, velho. É, fi. Pega a Orb da B agora, pô. Filha da puta. Ixi. Sejam divididos. Porra, tô... O cara dividiu o mundo ao meio, mano. Teleporte pronto. Fela da puta. Nas costas aí. É, irmão, diz que eu tô falando, velho. Não existe último jogador que pariu, velho. Não. Calma, mano. Tem aí, tem. Nossa. Olha a AWP desse cara, mano. Que AWP nojenta, velho. Nossa, eu matei mais que você nesse round, hein? Oh, nesse round, pô. Que? Dois duelistas ruim, concordo. Mano, dois duelistas ruim? Ih, não, pera. Nem vi quem era duelista. Nossos amigos não são lá muito amigáveis. Só concordei com o cara da live. Eu concordo. Um tal de Rick S2, velho. O cara tá falando do Léo e do Tony, pô. Os dois mais eram que ele, pô. Muito respeito, estranho, muito respeito. Vai funcionar. Vou guardar meu dinheiro precioso aqui, pô. Alguém compra pra mim. Mano, que porra é essa? Mano, o cara quer subir de elo também. Cortando a visão. Pera aí, velho. Pera aí, mano. Eles estão muito mortos. Fica de boa aí, mano. Nossa, mano. Valeu, valeu. Já foi dois aí. Bom que tá voltado, mano. Tudo reparado. Baixa essa parede, mano. Nojenta, velho. Abaixei. Não, agora deixa, mano. 40 chamber. Ah, mano, essa porra tá smocando. Caralho, velho. Ai, eu cliquei, mano, eu cliquei, velho. Tive que comer smoke, foi mal. Calma, cala a boca, cala a boca. Ô, os caras tá rushando aí, Nico, os caras tá rushando aí. Eu avisei, mano, avisei. Belo pizza. Foi. Cala a boca, velho. Os caras falam muito, velho. Sabe muito, velho. Sabe muito. Ah, velho. Tá louco, velho. Os caras não falam a boca. Vamos empatar aqui no ataque, mano. Você não fudeu, velho. Esse mapa de merda. A atenção de vocês, velho. Pelo amor de Deus, velho. Muito barulhento, velho. Ai, calica. Fala o cara que fala mais aqui. Nossa, velho. Não, o pai fala pouco, velho. O pai aqui, ó. Pai pede aí, Mohan Sarang. Tá pede aí, Mohan Sarang. Pai é humilde aqui, entendeu? A porra de pai aí. Relaxa, família. Eu vou fazer a Viper duelista. Vai ser poder.
Tá boa, Viper duelista. Um presente. Isso vai bastar. Pode entrar nessa B. Nossa, ele tava de AWP, né? Nossa, tô jogando que nem uma... Por que o chamber deles é melhor? Seu cu que ele é melhor, velho. Eu dei zero. Ah, faz sentido. Eu atirei que nem uma vagabunda, mano. What the fuck, velho? Calma, Hansara. Chamber gap, não fode. Ah, demorou. Demorou, Henrique. Demorou. Vamos ver agora. Vai ter aí, Tony. Banga. Se cura. Olha a cura. Ai. Pintando bumbum. Cuidado com os olhos. Entra por aqui. Último jogador. Spike no chão, meio. Vai ter meio. Ah, vai acabar o ult. 30 segundos. Resta um inimigo. Cara, não te curo. 6 balas. Dá? Ó, oh, cala dá, a boca, pô. Porra. Não, dá pra perder com 6 balas. Restam 10 segundos. Cadê o cara, velho? Filho da puta, se escondeu. Vara aí, vai. Nessa caixa aí que ele vai tá aí. Onde você tá indo, irmão? Mano. Louco, velho. Onde você tá indo, velho? Mano, o cara sumiu, velho. Faz, vira pra sem a Spike, pô, mais rápido. Eu não ia dar tempo. Nossa, só porque o Henrique falou Chamber Gap, eu vou ter que mostrar meu potencial aqui. É um bom lugar. Alguém vai pegar o ponto de ult aí, senão eu vou pegar. Tá pipocando, hein, puto, pô, tô melhor que tu. Tamo na mesma, pô. Tô jogando mãozão, velho. Mais que você. Querem brincar? Vamos brincar. Vamos sair daqui, mano. Pipoqueiro. Ah, isso mesmo. Vamos ver. Ai, cara, bom. Perfeito. Tem chamber mirado, eu acho. Marquei um. É lá no meio. Dá cara aqui comigo, meu azarão. Ó. Oh, entrou pelo... Ai. Ô, velho. 114 no Sova Metal. Nossa, mano, tô pirando pra caralho, ainda mais que você sou, hein. Recarregando. Sova tá meadaço. Acaba com eles. Banga ele. Vamos pegar eles. Porra. Ai. Maluco no ar. Pesadelo, acabe com eles. O último jogador vivo. Foi quase. Restam 30 segundos. Faz uma parede, vai. Ah, tinha visto, pô. Esse chamber deles é imoral. Imoral sou eu, irmão. Troca de caramba. Não deixe o meu sorriso te enganar. Eu levo isso muito a sério. Mostrar que tem moral aqui. Um presente. Vou rushar com a Rena aqui pra pegar a ghost dela, né? Tudo reparado. Poxa. Teleporte pronto. Não. Teleporte pronto. Não. Teleporte pronto. Mano, o que esse esquizofrênico tá fazendo? Cala a boca. Não tá pronto. Isso vai bastar. É. 100%, 100. Certeza. Fuck. Cadê vocês? Arquei dois. Spike plantada. Eu nunca erro. Vai de novo. Acaba com eles. Recarregando. Resta um inimigo. Nice. Defusa. Recarregando.
Mágica. Ih, KS, hein? Nossa. Pronto, falei. Vai geral pra casa. Pai, é muito mano, bom. Tá louco. Eu devo ter dado uns. Muito bom. Nossa, deu 81 e os caras roubou essa kill, mano. Então toma esse HS, otário. Ai, que cara ruim, velho. Olha esse cara, velho. Quem que é o cara ruim aí? Um chamber aqui que tentou. Olha lá, olha lá, olha lá. Sabe muito. O que você tá falando, velho? É um bom lugar. Não, relaxou, relaxou. Tem A, tem A. Mas é barulho só, só barulho, só barulho. Paredaram. É A, é A, é A. Estão castando coisa pra cacete. Tem metal, tem metal. Eco deles, mano. Perfeito. Saia daqui. Eco deles. Ah, não. É eco deles. 90 na Astra e 50 na Viper. Nossa, era pra matar os dois aqui. O que eu tô fazendo? Um tá aqui, tá aqui. Olha o cara pegando minhas kills aí, pô. Ai, caralho, velho. Tá de spec. Ainda não pegou Spectre, não. Pegou sim agora. Já pegou. Baixando toxinas. Cadê? Você, do seu lado. Oh! Ai, ai. Tô de buck, mano. Pai é baludo, pai é baludo, hein, família. Uma bala tá por louco. Inimigo é o suficiente, sim? Pede aí, família. O pai tá milionário. Ah, não, esse cara não alguém quero. Tem dinheiro? Alguém tem dinheiro? Caralho. De barato. Não, joga Spectre pra ele e compra uma arma boa. Pô. Agora já era, velho. Ah, não, ele pode vender. Vende aí. Não quer vender, velho. Ah, vender. Vem cá. Olha lá, velho. Acho que comprou a mesma porra, velho. Relaxou. Marshall, não, eu comprei a minha, ó, velho. Comprei a minha, ó. Que eu sei que vai ser... Caralho, empinada. É bem. Oh, rota. O cara vai comer ali. Isso era uma cabeça, velho. Spike plantado. Tá Phantom aí no meu corpo. Phantom? Uhum. Aí, caralho. Nice. Ah, escutou. Inimigo. Era uma cabeça aqui, o LOL. Ah, não dá tempo, não. Ai, caralho, que susto, velho. Tá todo mundo dentro do bombe. Isso vai bastar. Último jogador vivo. Só guarda. Astra. Sai daí. Meu Deus. Ah, mano. O inimigo só faltava um selinho ali, velho. Caramba. Dei 124, não soube alguém roubar essa kill aí que eu dei na smoke, pô. Alguém, eu tava olhando isso aqui. Olha ali, eu vou olhar ali. Nossa, que time porco, velho. Um presente. Não tá pronto. Perfeito. Não escuto ninguém B. Já? É. É B. Não é B. É. Tem A. Metal? Não. Ué, os caras tão rotando. Uf. Caralho, não fode. Vou ter muito bom. Caralho. Tão não, né? Tão. Rotando aí, ó. Ai, tem mais um! Ah, 110, abre junto, seu covarde. Covarde, mano. Ah, mandei 110 nele, Nicolas. Ah, não, ai, velho. Ai. Calma. Obrigado, velho. Nossa, que vai...
Se tiver um cara aí te comer, eu vou rir, tá? Viper 80 e a Fade na 40. É, 110 na Sage e 159 no Sova. Boa. Ai, que susto, viado. Ai. Eita! A Viper tem pixel, pô? Ui, tá aí no cantinho, na direita, pô. Marca ele. Último jogador vivo. Ah, cadê? Meu amigo, velho. Nós perdemos pra uma Viper de Spec, mano. Ah, mas ela tá maluco, eu não conseguia fazer nada, velho. Não. É o que o Henrique disse, essa beta aberta é demais, velho. Ô, fica todo mundo lá então, velho. Tem o último. É, fica só eu e o Nicolas e o e a Reina aqui. Vai segurar sozinho, velho. Ah, eu vou segurar DD pra você não tomar, então. Peidar aqui, calma. Agora fodeu, mano. Já jogaram parede na. E essa Viper Gap, Guto? Né? Entrando, ó. Tá todo mundo aí? Tá. Pô, acho que eles vão rotar. Ah, já entraram. Nossa, que pinada. Caralho, pinei, mano. Nossa, passei mal agora. Ah, vai, Viper Chamber tava recuado ainda. Nossa, pinei. Marquei um. Desafio, acabe com eles. Acaba com eles. Marquei um. Avança esse cara aí, pelo amor de Deus. Acaba com eles. Come ele, Tony, come ele. Caralho. Come ele, Tony! Perdeu a cabeça! Oh. Spike plantada. Cuidado com os olhos! Come ele, tá em cima de você! Esse é o meu mundo! Tipo, literalmente em cima. Gratificante. Nossa, errei tudo. Pô, aposenta essa Marshall e essa Alpine. Coisa feia, mano. Olha o clutch da Viper de novo. Tá de brincadeira com a minha cara. Só sai, não vai dar tempo. Oh. Caralho, velho. Último jogador vivo. Viper Gap, ai, caralho, mano. Que Viper Gap, mano. Tá aí, vem ali, velho. Não, mano, tem um Chamber ali mais no top e outro Chamber lá no, né? Ué, mas aqui, é, tá aí, vem também, pô. Mete o outro, né? Tá aí, vem. Vai funcionar. Ô, olha a DD, te olha a caverna aí, ô, teu inútil. Não tá. Olha aí a caverna do, eles do dragão estão aí. Muito mortos. Isso vai bastar. E olha lá, tem aqui mesmo. Querem brincar? Vamos brincar. Em janela B. Cara, agora é B, né? É B, é B? B. Nossa. Caralho, tem dois virando. Tem metal. Spike no chão, é B. É B, família. Deixa eu aberto a janela. Spike no B. Teleporte pronto. Era Sage na. Nossa, deixa eu aberto a janela ainda. Caralho, velho. Mais uma bala, ele só tem mais uma bala de ult. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Uau. Lá, mano. Eu não sabia se ele tinha gastado a bala ou era do. Era do nosso. Quero a vida deles. Bora, time, bora que tem jogo. Aquele tiro era nosso. Ah, então ele tava com a ult então. Um presente.
Tava. Desistiu. É um bom lugar. Pode olhar a caverna agora que eu tô sem alp. Na verdade eu olho isso aqui de novo, mano. Tudo preparado. Eu tenho uma alp aqui nas minhas habilidades. Boa, valorize. Tem dois aqui. Viper e Sova. Tá me vendo aqui, né? Tô barulhando aí. Ah, vai tomar no cu, mano. Esse Nicolas é muito... Nossa, mano, muito baiter, velho. A culpa não é minha, velho. Ah, não é não, pô. A culpa é minha. O cara me dá HS, eu dou no corpo. Vai se fuder. Spike no chão, B. Não importa é ganhar, foda-se. Spike não tá. Spike tá aqui. Cadê você? Bora, time. Ó o combat, os caras tá pobre. Ó, eles estavam de eco. Ah, então os caras tá rico. Sem carga. Sabe muito. Vai funcionar. Mano, eu vou ensinar. O cara vai ficar pobre, velho. O cara vai ficar pobre. Eu vou ensinar. Não, você, o Graco Park que tem recuar, pra próxima. Velho, mas esse cara era uma máquina de andar pra frente, velho. Ah, eu tava baitando ele pra... que ele queria força troca, porque se ele ganhasse ele pegava voando... O Graco Park tem na próxima, tá de boa. Acho que é só passar dele, eu acho. Não tá pronto! Pode ser safe fazer isso. Teleporte pronto. Tá, fuck. Só vejo uma flecha aí da B. Ou do meio. Smocaram o meio. Tinha DD, Nicolas? Não existe fuga! Mano, eu deixei passar, hein, velho. Nossa, morri. Nossa, é pra B? É B. Pra B. Ah, velho, que porra é essa, velho? Último jogador porra, vivo. Pariu, aqui fudeu, mano. Vocês confiam em mim? Teleporte pronto. Eu confio. Mano, eu confio que você guarda essa alp. Ah! Então, meu amigo. Perfeito. Falei que eu confio. Restam 30 segundos. Ai, caralho. Spike plantada. Oi. Ai, ai. Filha da puta, velho. Ah, mano, como que não pegou esse tiro na Sage, velho? Eu vi o... Ah, mano, eu vi a cabecinha, cara. Legal, mano, fui jogar com vocês ou... Não vou subir hoje. Pô, eu fiquei pobre, mano. Alguém? Fade aí, mano. Muito obrigado. Nossa, você é muito humilde, mano. Na próxima eu compro pra você, só que eu não vou ter na próxima, então... Na próxima da próxima. Se tiver jogo, né? Ah, irmão. Tá desacreditando, velho. Tá bom. Chamber Diff, se vocês perderem. Atirador de primo. Ai! 80 nela. Meu TP não saiu, velho. Oh. Ah, não. Cara já nossa, entrou, Nicolas. Caralho, Spike, ó. Tinha DD, tá 80, Viper. Eu tô dando você. Boa. Nice. Bom que eu miei, porque senão você morria, velho. Relaxa. Boa. Nossa, não sei se é muito bom, Zé. Maybe? Eu não sei, eu só joguei. Tô olhando aqui, ó. Eu olho aonde, velho? Tô olhando costa. Eu tô low, velho. Mano, você tá louco, mano. Usa a parede, usa veneno, sei lá. Tá bom aqui a parede. Tô obrigado. O cara jogou de qualquer jeito, velho. Tô meio desfavorável, velho. Ganhei. Porra, mano. Baixando toxinas. Olha isso aqui. Olha quanto do cara. Nossa, tomei 140.
A gente não tem cura, velho. Bora, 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 time. Boa. Próxima eu vou jogar de cura. Vou, vou olhar metal e vou deixar DD. O smoke não tá valendo aqui a pena. Se for B, mano, é um só sai, lugar. Só mete o pé, velho. Parede do rápido. Isso vai bastar. É A, é A. Smoke DD. É A. Fodeu. Ah, oh, empinei. 80, 6 de metal. Foi mal. 6 tá metal, cuidado aí. Cuidado costa, Tony. Ela gosta de aparecer na ponte lá em cima. Pode ter sido feio. Ah, foi não. Caralho, velho. Caverna. Boa, time. Boa, time. Rock Lee. Deixei fazer 12 e virei, como é que é? Alguém tem dinheiro? Merci. Ai. Perfeito. Vai funcionar. Teleporte pronto. Pô, tava aceito, tava vai por sozinho, né? Tudo preparado. Inimigo no meio. Mano. Chamber meio. Eu vou comer esse cara, peraí. Aparece pra ele dar mais um tiro. Acho que ele ficou. Não, você escutou ele, né? Double door, double door. Spike no chão, meio. Vambora, porra. Ih, caralho. Resta um inimigo. Nice. Chamber Diff? Chamber Diff? Fala aí, Henrique. Fala aí, porra. Inimigo no ar. É o Chamber Diff. Bom. Caralho, fala, tá inspirado agora. Fala, agora o cara tá inspirado. Fala muito, Henrique. Tudo bem que era o eco deles, né? E uma alp dos caras lá. Bora, time. Vamos fazer 12, pô. Deixa não, caralho. Por que que tá escrito que vou domingar... Por que que tá escrito vem domingar no Vavaguto? Ih, caralho. Isso aqui eu não mandei. Alguém dropa aí, por favor. Eles estão muito querem mortos. Brincar, vamos brincar. Perfeito. E? Sejam divididos. Olha meio aí pra mim. Cortando a visão. Puta que pariu, tô indo. Oi, que bolinha. Balaço. Eu amo tinha essa ponto de vida. Fudeu. Entraram no bombe já. Só o chamar fora. Dei, mano, errei muito tiro. Joga uma smoke ali, por favor. Ou parede. Aonde? Pra fechar o chamber. O chamber não poder dar cara. Tá. Ele consegue te ver daí, eu acho. Último jogador vivo. Ai. Baixando toxinas. Onde ele tava? O chamber tá de ult. Ele tava aqui, ó. Resta um inimigo. Parede. Três mortos. Toxina subindo. Ah, oh, velho. Vitória dos atacantes. Ah, mano, os caras iludiu a gente, velho. A Nicolas entregou no último round. Chamber Deep. Vai tomar no seu cu, Henrique. Vou jogar solo nessa potinha de merda, velho. Obrigado, velho. Ah, eu perdi 11. Se eu ganhar 21, ainda dá pra subir, pô. Os caras já puxou aqui pra não fugir desse time ruim. Ih, olha lá, velho.
Ah, Henrique, chama ele de demais. Leão do Eco. Que porra é Leão do Eco? É porque eu fiz aquele 4K no Echo deles, pô. Aí o cara tá me zoando aí. Mas deixa, deixa. Porra de pá. Agora eu vou carregar isso aqui, mano, pro Henrique calar a boca. Fala, mano. Vou ter que chamar o gordão do quinto andar, hein, Henrique? Eu ainda vou cobrar esse verme. Mano, se quiser, eu abro o portão aqui pra você, mano. Partida Ah, encontrada. mano, o Botafogo não se perdeu, mano. Ele tá pra dar 3 já. Você vai ver o Chamber de Fossil, otário. Mano, Orsis. Ô, pega 6 já e tudo. Que mapa é? Pérola. Pérola. Não gosto de pérola. Relaxa, pai tem smoke. Nossa, acho que eu vou jogar sério, mano. Por favor. E ela. Carrega, por favor. Com o fone quebrado. Tô com só um som, lado esquerdo só. Aí, vamos Um todo mundo entrar no modo forasteiro! De hoje, eu jamais vou Salve, esquecer. Sem brincadeirinha João! agora, vai. Um forasteiro. Foi mal, é conteúdo aqui, mano. Um forasteiro! Ah, mano, só tem duelista nessa porra. Devia ter pego o Jett. Quê? Não, eu tô de gente. Não, então antes de você. Que aí eu Não, impedi você esse tá pique ok. merda aí, pô. Na próxima eu vou de Yoro, mano. Vou testar Yoro. É um bom lugar. Um forasteiro! Ai, família, nós tem três duelistas. Se a gente não entrar esse bombe aqui, é brincadeira, velho. Tudo Oh, tem uma race também. Exclusivo A. Resta um inimigo. Spike no chão. Caralho, Mulan Salam. Nossa, aqui é muito bom. Aqui. Quem tá caçando Ó, agora? caralho. Tô Eu não vou plantar. falando, velho. Não, não vou plantar, não, tá? Foi mal. Aquela jet é rápida, mas é uma batata. Cadê Deixa a comigo. live? Tá atento, pô. Um Em forasteiro. carga. Vai funcionar. O negócio é fazer eco. Ou não, sabia, velho. Passo veloz, tiro Vai dar. perigoso. A gente vai jogar uma granada aqui. Ali. Porra, eu joguei o bagulho na A, velho. Inimigo B.
Nossa, sabe muito, sabe muito. Tchau, meio agora, mano, confia. What the fuck? What the fuck, velho? De nada, Nicolas, de nada. Isso vai bastar. De nada. Ah, vai apertar 50. 2 a 1 meio. Teleporte quebrou. Ah, 74 na jet deles. Entrou. Céu? Não, tá céu, tá céu. Resta um inimigo. Inimigo no B. Me dá um minuto. Boa, de boa. Forte, mano. Eu vou ir a matar imbecil. Tô vazando. Suas costas. Ela passou, olhou, sorriu. Que puta safada. Um forastero. Eu vou matar imbecil. Vazando daqui. Aqui. Vai apertar, vai. Ah, velho, olha como o cara atira. Mano, olha, véio, onde tá o maluco, velho. Onde tá o nosso time, velho. Perfeito. Por aqui. Vazando daqui. Cuidado. Lamentável. Ai, pegou na cabeça, hein, mano. Boa, boa, boa. Eita porra. Nossa. Aqui também. Parede erguida. Porra, velho, tô me fechando aqui. Resta um inimigo. Ai, Calico. Calma, tá paredado ali. O Spy. Ele entrou, ele entrou, ele entrou. Ele tá defusando dentro. Teleporte pronto. Filha da puta. Parou, não fode, só seus agradece, merda. Só agradece, só agradece. Pai, carrega, velho. Nossa, mano, sabe... Fala, Henrique, cadê você, Henrique, seu merda? Sabe muito, sabe. Eu não tava entendendo essa parede aí, velho. Aí, ó, carreguei o eco, porra. Não fode. Eco não, né? Não tem dinheiro. Só que você dropou aquela pra mim, você viu? Recompensei, velho. Você planta o que colhe, entendeu? Tamo junto, Sully. É, eu acho que eu subo prata 3. Cadê o Henrique agora pra falar? Oh, porra. Menos um. Tem cura, Tony? Valeu. Ai, velho, tomei a flecha, cara. Tá menos 120 o sol. É um tiro nele. Vai, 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 vai. Tem costas alguém? Só isso, tem costas? Não, não, não. Tem spot, relaxa. Acho que tem pro meio. Ai. É os dois marcando. Tem dois aí. Os dois saem. Bom, você tem que plantar, mulança lá. Resta um inimigo. Ai! 114, 114. Pega a pistola. Ah, oh, mano, mentira. Eu dei. Caralho, velho. Ah, mano, eu dei 114 no cara. Vai tomar no cu, velho. Tá com sentinela, né? Verdade. Porra, mano, tô desde outra partida falando pra parar de comprar essa porra de op. Ele vai comprar uma marcha agora que tá pobre. Olha, tu fez pra mim, velho. É pro Guto, mano. Tem que plantar isso aí, mano. Vem B, eu tenho ult. Vem B, vem B. Eles estão muito mortos. Quebra o spot do sul, hein? Eu vou pra cota. Tô a caminho. Vai, vai, vai. Toma essa. Acertei você, peraí. Tchau. Recarregando. Mano, como eu errei isso, velho? Te curando. Esse cara é muito bom, velho. What the fuck? Que fodeu, pô. Ai, 120, cara. Ah, tinha costa. Não, agora eu pinei, errei tudo, mano. Foi mal. A gente rushou costa, mano.
Pinei, foi mal, foi mal. Trolei, velho. Nossa, pinei pra caralho, velho. Errei todos os tiros, mano. Era pra fazer história com essa ult aqui, mano. A gente entra na calma ou a gente entra com tudo. Não tem como fazer meia. Com tudo, porra. Jet Neon é com tudo, cara. Ignora a Viper, mano. Metade, velho. Dois duelistas, mano. Tem a Raze tá no. Tá no bait. Aqui agora é eco, velho. Aqui é eco não, sim. Pega minha arma, então. Tem uma Viper aí. Tá de arma, o Nicolas, eu jogo na pistola. Não, tem ult. Não existe fuga! Isso vai baixo. Porra, velho. Tô tomando uma ult aqui na minha boca. Entra aí, rapaziada. Foda-se. Não tem mais ninguém, não. Mano, como que não tem ninguém mais, não, velho? Ah, 97 no Sova, mano. Não, o cara deixou. Spike no chão. Ah. Esperaram os caras rotar. Fodeu. Cadê o Flávio? O Flávio, sei lá, mano, meteu o pé da live. Chama ele aí, ô João. Vazando daqui. Dê o barulho aí, velho. Faz o fake aí, família. Dê as armas pros caras. Os caras tá rotando igual. Sei lá. Ô, não, vem só o Léo comigo. Vou entrar ou não? Não, só faz barulho, só faz barulho. Eu já vou deixar um TP aqui atrás, mano. A gente tem que ir no show aqui. Pode ir lá, ô Suri. Vou ficar meio assim. Tô vazando. Perfeito. Ó, o Jet tá aqui. Cuidado. Recarregando. Vai, vai, vai. Tá rotando a CJ, eu acho. Ah, vai apertar aqui ainda. Recarregando. É um bom lugar. Encontraram a armadilha. Vai, vai, vai. Tem mais um aqui. Ó, oh, tá direito. Avisei. Tem dois aqui. Os dois tá aqui. Pode plantar, pode plantar. Pá, pode pá. Ó, já está virando. Boa, caralho. Os dois tá virando já. Não dá cara não. Boa. Sage tá lá também. Tá virando. Ai, caralho. Oxi, ela tinha ult. Ah, não. Segura aí, mano, que eu vou falar atrás deles. Tá. O cara já tá entrando. Eu seguro, eu seguro. Teleporte pronto. Tudo preparado. Último jogador. Ai, foi mal. Trolei, trolei. Acabou. Só vai, Sully. Vai ter que ir. Ah, não, velho. Não era pra você ter dado a volta, não ia dar tempo. Como nós perdemos esse round, velho? Pô, time. Calma, ainda não acabou, família. Você quer eco? Você quer eco, né? Não tem mais nada. Jogar na calma. Tinha gente aparecendo aqui no meio? Não, eles nem dão a cara. Vocês só parando. Perfeito. Isso aqui é eco? Isso é eco nosso, deles não. É que eu matei o cara aqui. Ai! Morri. Achei que ela tava no bomb na direita, tava lá no fundo, velho. Ó, a Raze e a Jet tá tudo lá, tá tudo lá. Pode comer aí, ô Nicolas, tudo lá. Mano, de novo, velho. Informações aqui, ó. Cá, informações valiosas. Pá, mano. É isso que eu cura, tô cura ele, ô Tony. Resta um inimigo. Oh, shit. Tá pro CT, CT. Aí mesmo, Nicolas. Se pá, pegou água já. Oh. Ah, não, Shang Bang. Ai, que bala, hein?
Shang Bang me restou pra piorar meu frag aqui, pô. Não é possível. Morri para, duas pô, vezes nesse para. Round, mano. Nossa, velho, o cara. Tô o cara zoando, nem agradece o Rez, velho. Valeu, Shang Bang. Não vai ter mais pra você, pô. Zoeira, Shang Bang. Mesmo nós perdendo, caralho. Vamos ver. Eu tenho ult. Dessa vez eu vou vingar aqui. Eles estão muito mortos. Vamos. É um bom lugar. Se nós ganhar, eu tenho drop pra quem morrer aí. A flecha. Tem olho? A Raze tá morta. Puta não, filha da puta. Onde vê costas? Toma essa! Cuidado! Aqui! Vai! Nossa, mano, que cagado, velho. O cara me dá HS varado correndo. Tá céu a Viper, Viper céu. Céu e meio. What the fuck? Grago Park. Sem cara. Resta um inimigo. Tava céu. Acabou. Boa, time, caralho. Vamos fazer seis já. Vou um B de novo. Vai. Eu pego o AWP. Quer comprar pra mim aí ou... Alguém tem eu compro a venda pro... Obrigada. Compra pra mim, Nicholas. Merci. Oh, shit, tem skin. Vai funcionar. Skin é da onde? O cara pede o mais caro, velho. Não, pô, mas não está rico. Relaxa, eu te compro depois. Eu comprei a venda pro Bang Shang. Vixe, cadê a skin? Caralho! Caralho! Tem cura, Shang Bang? Achei que ia quebrar o carrinho. Ah, não, velho. Foi mal. Matei a Sage aqui, no meio. Boa. Ó, oh, tá meio. Tem meio ainda. De novo esses dois. Eles vão temer. Não foi costas. Mergulho em trevas. Resta um inimigo. Ai, tá meio também, Shang Bang. Não. Ice Spike. Entrou, tá no smoke. Ah, perdão, eu fiquei com fome. Tinha que ter vazado só. Tô na gula, mano. Tenho mais o que fazer. Tô vazando. Ah, mas a B ainda tá mais fácil que a A, hein? Quer fazer aquele fake de novo? Eu faço fake sozinho, então. É de Nicholas. Ô, Nicholas, vai pra B de novo, fica lá esperando. Deixa um spot cost pra você. Calma. Vem com nós, Tony. Fica aqui. Oi? Vazando daqui! Cuidado! Recarregando! Tudo preparado. Tô rotando já. Tem dois aqui. Toma essa! Meu porra, Deus. Velho. Que time do caralho, cara. Já tem aqui. Inimigo no B. Não existe fuga. Teleporte pronto. Nossa, esse salva tá achando que... Mais um. Ai! Ai! Tá na spike. Tava costa. Último jogador. Ai, tem costa e... E aí? Você não matará meus aliados! Nossa, mano.
Ai, velho, eu dei o dash pra frente. Foda que nós perdemos dois logo no começo, velho, quando virou. Última rodada antes da troca. Compre as melhores armas que puder. Mano, nós tem mais dinheiro que eles. Ah, mas a gente vai comprar pros caras. Pega. Ô, Tony, pega a orb. Você vai B? Não sei. Ah, vamos. É um bom lugar. Quer só estourar essa B aí? Foda-se. Vai, vai, vai! Inimigo B, tomando a visão. Pega ult, Tony. Eu tô indo ali. Inimigo no B. Alguém pode olhar costas? Tem spot, tem spot. Tomando a visão. Show. Parede aqui. Porra, velho. 120 na jet. É você. Baixo do céu. Recarregando. Olha essa. Inevitável. Ai, caralho. A venenosa já era. Você me resta? Recarregando. Resta um inimigo. Caralho. Ô, família. Vamos entrar? Aqui. Boa, caralho. Isso vai bastar. Empatamos. Eu cuido da retaguarda. Vou deixar o spot DD e vou para B. Vai funcionar. Perfeito. Teleporte pronto. Você fica aqui? Eu vou. Eu e você, né? É. Você não, quer ficar aqui, ó? Aqui. Ah, eu queria saber se você queria ficar onde eu tô. Fica lá, fica lá. É que eu tenho TP aqui. 55 Sage. Mas vai curar. Pode virar, pode virar. Ai, que mentira, velho. Plantada. Aqui! Nossa, morri. Menos 55, Jet. Aqui! Aqui! Cuidado, museu! Aqui! Teleporte pronto. Finalizado. Caralho, cara! O Reese estava atrasado. O último jogador vivo. Tem meio. Ah, foi mal. Ah, oh, mano. Porra, velho. Como que o cara sabia que ia ter costa, velho? Eu sei o que precisa ser feito. Sabe muito, velho. Vem mais um pra B, acho que vai ser aqui, mano. Ou continua assim, né? Sei lá. Força não, força não. Vem de aí, morro, Sarang. Nossa. Só jogar na calma. Vazando. Tudo preparado. Pegar info aqui só. Tem aqui. Nossa, já tomei, velho. Tem B, pode virar. Vários inimigos B. Spike plantada. Nossa, morri. Menos 70, Raze, 26, Sage. Tem cura, Tony. Sério que ela atirou em mim, não em você, velho? Isso vai bastar. Último jogador vivo. Caralho, mano. O cara comeu a B, velho. Que é, foi foda. Sem sentido. Melhor entregá-las a mim. Agora vai. É um bom lugar. Só não avançar, mano.
Tô avançando, fica suave. Fica suave. Tava sozinho B, eu só dei TP, mano. Sem carga. Teleporte pronto. Sem carga. É aqui. Aí. Menos 130, que isso? Ai, tá. Tá atrás da parede lá. Lá no fundo. No fundo não, né? Cuidado, Tony. Tá plantando. Boa, velho. Porra. Por que você não pegou minha skin, Nicholas? Nossa, aqui tá muito longe, viado. Ah, entendi. Caralho, tô pobre, velho. Vai funcionar. Ô, mano, só vou de short. Vai. Sem carga. Tudo preparado. É. Para usar. Tô virando. Boa, Shang Bang. No chão, A. Peguei um. Resta um inimigo. Tá de shorts. Atrás da parede. Teleporte pronto. Nossa. Que mentira, velho. Trolei, mano. É, emocionei, foi mal. Agora é jogar na calma. Emocionei, velho. É o que tem pra hoje. Na frente tem arma, o Tony. Vazando daqui! Emocionei, foi mal. Mirem e levando alguém? Não vamos cumprir. Eu. Precisa. Graças. Um presente. Acho que eles vão voltar pra B. Boa, time, empatamos já. Eles vão meio. Mas só um achismo. DD tem spot, pô. Teleporte pronto. Bebê. Boa. Acabou o reg. Vou pressionar aqui. Então não pressiona. Não pressiona mais. Chega. Resta um inimigo. Caralho. Você não matará meus aliados! Teleporte pronto. Ah, pinei, velho. Tava virando pra A. Que merda, mano. Barreira criada. Não, Tony. É B, é B. É A, quer dizer. Virou já os dois. Ô, louco, muito obrigado. Isso foi desagradável. Restam 30 segundos. Plantando lá? Ainda não. Agora sim. Agora. Spike plantada. Paredaram. Perfeito. Resta um inimigo. Oh, atrás, time. Meu Deus, cadê a volta? Nice. Aqui, Tony. Pega aqui. Belo res, Tony. Belo res. Blasfêmia. Estou longe. Matou, avançou. Boa, time. Viramos. Vai. Pode pedir aí. Na real, não compra não, tô de ult, eu te dou a minha Vandal. Valeu. E é melhor. Não, tá de boa, Tony não é. Caralho. Vende só a Vandal. O Léo.
É do outro round. É ult. Fica de boa, fica de boa. Vou jogar o cavalo dele. Tem A. Entraram lá. Spike no chão, A. Alice! Não tô plantando. Tô vazando. Spike plantada. Esse é o meu mundo! Teleporte pronto. Ah, oh, esse tava escondido aqui. O ult dela já foi. Tá de ult, sovo. E a Raze? Ele estava, mano, já tava avançado aí. Não existe fuga! Fuck, velho. Porra, what the fuck? Como é que essa porra, essa flecha... Ah, vai tomar no cu, mano. Esse sova, velho. Nossa, mano. Tinha que ser da entrada. Ai, mano. Vai. Que sova corno, mano. Muito ruim. Olha lá. Vai funcionar. Flavio excluiu a mensagem de João. Clique para mostrar. Vou ter que mostrar, mano. O que, que ele mandou aqui? É putaria? Isso vai bastar. Cadê o Flavio? Ah, tá. Olha isso. Não se mete comigo. Tem A. Bora usar. É A. Errei isso aqui. Nossa, o Reis tava aqui. Também entrou. Mais um. Ah, ela me viu, mano. Lindo. A Rei está na B pro meio. DD, cuidado. 105. Último jogador vivo. Caralho, cara. Foco, tinha que ter saído, velho. Essa planta, Tony. Spike plantada. Tá foda, mano. Vamos ver o que eles planejaram pra nós dessa vez. É, fiquei pobre. Tô vazando. É? Um presente. Perfeito. Façam passar vergonha. Tem aqui. É. Oh, tem DTP, velho. É B, Tony, B. Tem um A, o solo. Entrou o museu. Nossa, tá lá. Spike plantada. Finalizei. Caralho, velho. O teu, velho. Olha a minha arma, viado. HS. Tem que ir, Tony. Tem que ir. Último jogador vivo. Faça o que com isso? Pega a arma dele, do Tony. É uma ghost, tá? Relaxou. Nossa, mais um nele. Valeu. Tem que fazer agora. Caralho. 112 no cara, velho. Bora. Mano, a gente não pode perder mais não, velho. De 12 é foda. Não, bora. Só mais dois pra empatar e nós faz o terceiro pra ficar de boa. Só vem a 4, né? A economia tá fodida, velho. Tudo preparado. Não, mas a gente não. É. Mas vai ficar pobre pro último se nós perder agora, então vamos ganhar. Tem aqui. Ah.
Ah, meu TP não saiu antes. Sem na Viper, sem na Viper. Nossa, meu TP demorou, tio. Boa. Boa. Cortando a visão. Não vai curar, não posso curar. Caralho, velho. Sai dessa porra desse gelo. Tá lá também, tá lá. Na esquerda, o Nicholas. Pra você. Tá menos 60. Será que Ela tá tá nosso? com a Spy? Acho que tá, não matou ninguém. Aí é poeira. Nice. Morri. Caralho, bora. Vai. Lugar legal, mas Alguém não tem pra morrer. dinheiro? Vamos ganhar Bom, dinheiro e jogar Sangbang, aqui. valeu, Drago Park. Graças. Ah, não foi Drago Park, não. Boa, time, só mais um, hein? Vai funcionar. Um presente. Jogou parede Isso aqui vai na bastar. Nossa, que cara, muito feio. Sabe muito, velho. Meio, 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 meio. Peguei eles. Pra você. Ah, não consegui dar dash, cara. Tão comendo lá, tão comendo lá. Não sova. Caralho, velho, sabia que ele ia dar cara ali. Spike plantada. Último jogador. Nossa, filho da Ubi, menos 80. Nossa, não mano. pode, não pode deixar só o bichinho não, velho. Match point. Mais uma batalha. Bichinho. Não pode deixar só sua trap não, velho. Sua trap não segura, velho. Os caras só andam igual cavalo. Não, eles não foi passaram mal. Pela trap. Passaram. Eles não passaram. Ah, passaram sim. Ah. Eu que trolei, eu tinha que estar segurando lá. Relaxa, relaxa. Boa. Perfeito. Botar onde? Vou mostrar pra eles. Ali tem caiu. Tem um aqui. Cuida aí, Tony. Ai. Tony não, velho, não. Tô virando A também. Eles vão temer. Spike plantada. Tolos cegos. Muitos inimigos há. Caralho, velho. Essa foi de matar. Tá na esquerda aí. Na direita, eu acho. Teleporte pro. Ah, senti. Só 80, velho. Boa. Atrás, atrás. Defusa, Léo, defusa. Alguém tem que defusar. Caralho. Nossa, mano. Eu não vou perder essa porra não, mano. Mano, o cara sempre fala isso e a gente perde nesse round, velho. Puta que pariu, velho. Caralho, mano. Alguém que tá sem dinheiro, eu jogo na ult. Eu. Vou deixar aqui na tá água. Pede uma Spectre ou uma Bulldog. Pede uma Bulldog. Vai funcionar. Eles estão muito mortos. Isso vai bastar. Olha essa. Meio? Meio. Inimigo no meio. Inimigo lá. Então vou dar ainda. Mano, é muitos meios. Meus aliados. Inimigo no meio. Gostei.
Nice. Spike no chão. E aí, entraram lá. Spike tá aqui, Spike. Aí. Tomando a visão. Resta um inimigo. Lá vai logo! Fuck. Tá aí, mano. Morte pronto. Quebra o Spike, quebra o negócio. Ela pode pegar daí. Ela pegou. Mazaram, isso? Tome ela, tome ela. Porra, caralho. Boa. Porra. Eu não vou perder essa merda. Vazando daqui. É isso, é isso. Troca de lados. Bora, time, bora. Vamos, me dá Spike aí. Você se acostuma. Já vai terminar de estar no começo. Tá. Bora, caralho. Quer fazer aquela vai fake B lá? Mundo. É, então, vai todo mundo pra A, velho. Eu vou deixar só spot pro Nicholas, pra não tomar costa. Pega Spike não, então. Não, pega Spike, pô. Ele que tem que todo plantar. Todo mundo pro A e eu vou ficar na B, velho. Deu certo, pela... muito... então, não, caralho, é pra eu fazer o plant, velho. Ele faz o plant quando nós pegar geral aqui. E o Nicholas só rusha lá. Mas tem que barulhar, mano. Tem cura, Tony. Te curando. Muito miado, velho. Recarregando. Vai, vai, vai. Perfeito. A Jet Sage. Tá todo mundo aqui, todo mundo aqui. É. Ranzo miado. Todo mundo, menos a Viper, eu acho. Nossa, a Jet tá aqui também. Mano. Raze 52. Calma, vira, vira, vira. Nice. Nossa, tô sem vida, mano. Tinha mais um CT. Tão vindo pelo CT. Os dois? Tem que olhar o céu, cuidado. Tira a cara, tira a cara. É céu, é céu. Tem um céu. Resta um inimigo. Caralho, velho. 80, 80. Tá CT. Pera! É nosso, nice. É nosso, é nosso. Teleporte pronto. Não! Oh, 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 oh! Meu time, mesma coisa, hein? Minhas nem pra dar a mão, mano. Troca de lado. Match point. É, vai um grafite, um DD, um A e dois B. É um bom lugar. Ou quer confiar no meu olho? Eu, fica você aí, eu fico no. Pode tirar essa trap daqui, pode deixar em outro lugar, eu acho. Tudo reparado. A gente é meio inútil aí, né? Bom chance, meus amigos. Porque o Salva só tá jogando a flecha de choque quebrando. Ah, vou deixar aí mesmo, velho. Parede da Viper aqui. Ai, toma esse tapa! Ah, o cara puxou mal aqui mesmo aqui, velho. Vou entrar ali. Vê se os caras não tá fazendo fake. Spike, Spike. Spike. Tem mais um aqui. Ah. Ai, oh, nossa, mano, pinei, velho. Tem no fundo e virando aí. Nice. Boa, time. Tira a cara. Tempo é nosso, mano. Caralho. Que isso, calma, vai com calma, time, vai com calma. Ai, caralho, puta merda, errei, velho. Spike é deles, não é? Porra, time. Ai. Spike plantado. Museu, museu. Ficou. Inimigo no B. Espação. Parede, Tony. Sem cargas. Em parede. Ah. Último jogador vivo. Ah, museu, velho. Museu. Do outro lado, do outro lado. Ah, mano. O time tava 4x2, ah, mano. Avancei demais, perdão. Não sabia que a Jet tava porra, ali. Véio. Troca de lados.
Prorrogação. Toma aí. E saiba que eu estou do seu lado. Não dá pra fazer a mesma coisa agora. Eles não tá ligado, mano. Não dá. Comer meio, comer meio. Quer comer, Alska? Aí alguém vai ficar B esperando. Aí nós ganha 5x4 aqui. A gente não consegue comer bomba, a gente tem que jogar, a gente tem que jogar separado. Nossa. Vambora! Eles têm muita coisa, tá ligado? Tô vazando! Cuidado! Cuidado! Isso vai bastar. Ah, velho, 143, velho. Tem que trocar comigo, velho. Ah não, velho, cara. Mano, só... Não, não entra, vira. Mano. Não pode entrar, velho. Tem coisa aí? É pra esquerda aí. Você já era. Tem AWP. Tá os dois aí. Tem AWP no fundo. Cortando a visão. Oh, oh, não demora pra entrar, velho. Se for demorar, vira, velho. Não pode ficar pensando, não, velho. Tem que definir tudo antes, velho. Quem vai marcar cada canto, velho. E não ruxa nos caras, não, mano. É só defendendo, velho. Vai ficar onde? Albi. Fica lá, você. Já tem dois B. Tem aqui. Boa, time. Na calma. Sova tá aqui também. Tem aqui. Sova aí, Viper. Nossa, mano. Trolei. Trolei também, mano. Fiquei atrás. Plantando. Spike plantada. Ah, velho, acabou, velho. O cara tá jogando muito bem agora. Ah, você estava aqui dentro. Pô, oh, que isso? Você não matará meus aliados! Só, mano, mano. Toma, meu cu, velho. Caralho, mano. Pô, aqui não tinha o que fazer não, velho. Era pra nós ter ganhado o primeiro... O 14 a 12, velho. A gente não soube defender e nem atacar, velho. É, era pra nós ganhar o 14 a 12, mano. Tava 4 contra 2, velho. Mais uma? Cara, eu vou jantar, mano. Isso aí. Falou aí também. Pois eu vou... Falou, falou. Já já volto com a live, hein, rapaziada. Valeu. Yeah.